Ah, tomar no cu do Hakim, porra. O bicho é nerdola disso aqui. Ele é bom pra Sou bom. caralho nesses MMO. No New World foi a mesma coisa, velho. O bicho é. Abraçado com a rádio. É, o bicho já é. Agora quer ver ele ter base no Ark. Ah.